Atenção, next station, Higienópolis, Mackenzie. Higienópolis, Mackenzie. Passageiro, atenção ao embarcar ou desembarcar. Não fique no caminho das portas nem impeça o seu fechamento. Além de inseguro, isso atrasa as viagens. Colabore. Commuter, please do not lock the train doors. This will make the trip faster for you and all others aboard. Thank you. Seja o 309, o trem segue a 30 por hora. Verifique se alguma anormalidade. Próxima estação. Next station. Paulista Pernambucanas. Transferência para a linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Paulista Pernambucanas. Transferência para a linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green.
estação Station Oscar Freire. Seu fechamento. Além de inseguro, isso atrasa as viagens. Colabore. Commuter, please do not lock the train doors. This will make the trip faster for you and all others aboard. Thank you. Gestantes ou pessoas com deficiência e mobilidade reduzida.
Se você não faz parte desses grupos, escolha as escalas. Obrigado. Thank you.
Já olhou assim, ó. Segurança somente ao ultrapasse quando preparar a reverência.